De volta para o nosso segundo bloco de hoje, foi preso em Guriri, litoral norte capixaba, o ex-cabo da Polícia Militar Mineira, acusado de homicídios e envolvimento com um grupo de extermínio. O nosso colega João Batista vem aí trazendo as informações. Olá, João, traga para a gente essa história, por favor. Bem-vindo. Boa noite, Cláudio. Boa noite, amigos que acompanham Se Notícias. É isso mesmo. Mais de 30 mortes e condenado a mais de 20 anos de prisão. O fugitivo estava desaparecido desde 2017. A Força-Tarefa de Segurança Pública realizou a captura de um ex-PM, cabo da Polícia Militar de Minas Gerais, responsável pelo homicídio e condenado a mais de 20 anos pela Justiça de Minas Gerais. Ele também era integrante de um grupo de extermínio responsável por mais de 30 mortes. Após receber informação do setor de capturas de Brasília, da Polícia Federal, realizamos diligência aqui na Força-Tarefa de Segurança Pública e, na data de ontem, com o apoio da Polícia Federal de São Mateus, conseguimos localizar e prender. Ele foi encaminhado para o sistema prisional capixaba, estando à disposição da Justiça mineira.